metà di Roberto Iuso. Para os aniversariantes de hoje, no fundo do coração, você...
você que está de aniversário, que você tenha muita saúde, viu? Só quando a gente não está com saúde que a gente começa a dar valor, sabe, essas coisas. E você que está dodói e está aniversariando, vai sair dessa. Lembra o pensamento positivo? Claro que vai. Depende de você. Se alimenta bem e sai dessa logo. Primeira vez de preguiça e abre o olho de repente. Manteiga, biscoito. Biscoito? Escola. Quer alguma fruta? Água de coco? Ótimo. Muito bem. A mesa já está. Ih, garota. Pode tomar mais, toma mais. Fica aqui tomando. Por favor, Marcela. Por favor, Alexandre. Alguém quer também cafezinho, gente? Os paquitos podem aí? Então depois Marcelo ali na nossa plateia, Alexandre também. Boa, se alimenta bastante, gente. E solta a franga, que o dia tá começando. Você que já acordou tem um tempinho. Bom dia pra você que tá acordando comigo. Bom dia, galera. Bom dia, Brasil. Pode ganhar Magic Baby. Você faz a mágica do amor e descobre se seu bebê é menino ou menina. E o menino pode ganhar Fazendinha da Estrela. Passe um dia na fazenda. Eu vi o X, choro, Xuxa, mãe, eu choro, não é porque é Xuxa pra Xuxa. Cara, me perdoa, você vai ganhar Magic Baby, cara, lindo. E a carta vai pro Chitãozinho Chororó, eu mando pessoalmente, tá? Não fica bravo comigo, não. Estrela. Desenho pro show da
Xuxa, Rua Saturnino de Brito, 74, Jardim Botânico, Rio de Janeiro. Vou ter o maior prazer em mostrar aqui no nosso show, tá bom? Então, agora, são 2 minutos, né? Famoso por 2 minutos, faça o seguinte, escreva pra gente dizendo como você quer ser famoso. Sabe, tipo assim, olha, eu quero andar num carro conversível aqui com a Letícia, a Pituxa do meu lado, me enchendo de beijo. Por 2 minutos eu quero que ela me beije e diga que você é o homem mais lindo do mundo. Ok, nós vamos te dar o seu sonho e você, quem sabe, vai ser famoso por 2 minutos assim. Eu quero andar na rua e eu quero que 30 mulheres venham em cima de mim, peçam autógrafo e tal. Ou então eu quero andar na rua e os homens passam por mim e dizem, linda, linda, você é estrela, deusa, tal. Enfim, escreva como você quer ser famoso por 2 minutos e nós vamos realizar o seu sonho, tá legal? Famoso por 2 minutos. Rua Saturnino de Brito, 74, Jardim Botânico, Rio de Janeiro, ok? Agora vamos fazer. Muito bem, Priscila. Vamos ver se ele conta a piada melhor que você. Vai lá, Ramon, é difícil, hein? Você fazer. Azul. Xixi. Aí o cavalo falou. Aí o cavalo foi lá, saiu da casa. Ele foi lá no banheiro. Pegou o cavalo não tava. Aí ele foi, o cavalo pulou o...